Esse vídeo aqui não é sobre a Karambit Blue Jane com o melhor pattern do mundo, alguma Safira, Rubi, Emerald, Corner Perfeito, ou então uma Crimson Web com várias teias no playside. A Karambit mais cara do mundo não necessariamente é a mais cara, mas sim a mais exclusiva. E nunca aqui no Brasil alguém fez um vídeo sobre ela. Exatamente por isso, vocês não devem fazer a mínima ideia de qual skin eu tô falando. A Karambit em questão, mesmo após quase 11 anos que ela foi lançada, até aqui, apenas uma no mundo foi dropada. E o que faz ela ser tão exclusiva não é apenas o float, o pattern ou qualquer outro detalhe importante, mas sim um conjunto de esses mais outros aspectos jamais encontrados em nenhuma outra skin no mundo, rapaziada. Sério, até pra mim isso daqui é novidade. Quando eu fiquei sabendo, eu fiquei perplexo. Porque em anos no CS, eu não sabia ainda da existência dessa skin. Lembrando, pessoal, que tá rolando o sorteio de uma M44 Hall Fake Souvenir de aproximadamente 4.500 dólares, além de algumas facas que serão enviadas para vocês que utilizarem o cupom DOG no Kidrop e preencher o formulário que tá na descrição. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337, Rian aqui. Mais um vídeo naquele antigo estilo falando sobre skins, trazendo alguma curiosidade ou então um ensinamento pra vocês. Caso o vídeo de hoje, as duas coisas, então já peço que você deixe o like, se inscreva no canal. Vocês sabem que o YouTube é aquela quebrada em nós, YouTube de CS, então só verifica se você ainda tá inscrito. Caso não esteja, peço gentilmente que se inscreva pela primeira vez ou novamente. É só um clique pra você e pra mim faz toda a diferença. Como já adiantado no começo do vídeo, iremos falar sobre a Karambit mais cara do mundo, mais exclusiva, que acabou de ser negociada. E vejam só, o valor da negociação não foi dito publicamente nem pelo vendedor, nem pelo comprador. Porém, eu mandei uma mensagem no privado do Twitter do comprador, ele revelou pra mim quanto pagou pela Karambit e sim, nesse vídeo eu vou revelar pra vocês. Pro mundo é a primeira vez que o valor da negociação vai a público, então sintam-se lisonjeados por ficarem sabendo antes de geral. Só não antes de mim. Bem, pessoal, antes de revelarmos quais que eu estou falando, é extremamente importante relembrarmos algumas informações que serão cruciais para que vocês entendam a raridade dessa skin. Eu sei que pode parecer chato e até um pouco repetitivo, mas não é todo mundo que acompanha o canal há bastante tempo, não é todo mundo que entende de skins, que sabe o que é um float, que sabe o que é um pattern, um corner. Falando em corner... Tá fazendo o que aí, cara? Precisamos falar dele, que é algo exclusivo das Karambits. A Karambit Safira, com o menor float do mundo, que é essa daqui com 4 zeros depois do ponto, 0.00005, não é a Karambit em questão do vídeo, né? Mas eu preciso utilizá-la aqui para dar como exemplo como que o float não é o detalhe mais importante para definir o corner de uma Karambit. Então, essa Safira Top 1 Mundial, vejam só, mesmo com esse float, o corner tá extremamente desgastado, velho. Por outro lado, a minha, que tem o float 0.006, ou seja, 2 zeros a menos depois do ponto, o corner tá quase que impecável. Ele só não tá perfeito. A gente vê um pequeno desgaste lá no finalzinho da lâmina e um risquinho, que embora para alguns aí seja um detalhe insignificante, não é. Inclusive, essa minha Karambit no CSGO, ela tinha um corner perfeito. Então o CS2 meio que me ferrou, mas tudo bem. Ô, Dog, mas você não sempre falou que o float é o número que define o desgaste da skin? Sim, de fato. Só que no caso das Karambits, o pattern ou pattern, chame como quiser, ele vai definir a posição que esse desgaste estará na faca. Então, vindo aqui no backside, a gente pode ver que a minha já é um pouco mais desgastada. Só que o backside não importa. Playside que deve ser levado em consideração. Só que embora o corner da minha Karambit seja muito bom, ele não é perfeito. E a Karambit, que é o tema desse vídeo, tem o corner... perfeito. É literalmente perfeito. Você não acha um arranhão sequer. Além do corner perfeito, a Karambit mais exclusiva do mundo é Factor New, com float 0.00. Mesmo que no caso da Karambit float não importe tanto, 2 zeros depois do ponto é algo legal. Assim como as facas Dopplers possuem os patterns raros, Safira, Ruby, Black Pearl, as Gemma Dopplers, a famosa e conhecida Emerald, a Skin Fade também tem um pattern ultra mega interessante, que são aqueles com a porcentagem de fade no máximo. Independente da arma ou faca que seja, todas possuem uma porcentagem de fade. O mínimo de porcentagem que você pode ter numa skin fade é 80%, só que ela altera a ilustração skin de maneira diferente de acordo com a faca ou arma que estamos falando. Numa M9, por exemplo, quanto maior a porcentagem de fade, mais roxo a skin terá. Já no caso das Karambits, a porcentagem de roxo aumenta conforme a porcentagem de fade diminui. Ou seja, uma Karambit 100% fade, ela é uma Karambit rosinha. Tem quase nada de roxo. E dos 999 patterns que existe de Karambit Fade, apenas 24 são 100% Fade. Esses são o 16, 129, 146, 152, 241, 281, 292, 332, 344, 359, 393, 412, 541, 602, 628, 649, 673, 688, 701, 743, 777, 792,
992, 918 e 994. Mas sabe aquilo que a gente acabou de conversar? Que o que vai definir o corner de uma karambit é o pattern dela? Então, esses 24 números, apenas um tem uma karambit com um corner perfeito. Quando eu digo perfeito, é perfeito mesmo. Stat Track Karambit Fade 0.007 tem um league nesse corner, pessoal. Não há um desgaste que seja. Nada, absolutamente nada. Eu inspecionei, pessoal, karambit por karambit de cada um desses 24 patterns 100% fade. Apenas essa, 541, tem o corner dessa maneira. Com esse pattern, há outras 4 no mundo. A segunda, que é uma 0.010, um float legal ainda, o corner é bom, mas ele já começa a desgastar um pouquinho. E esse desgaste faz a diferença. E aí, pra provar que float não muda nada, vejam só. A 100% 146, que já foram dropadas 8 no mundo, a com o melhor float é uma 0.006, ou seja, um float melhor, que é a que eu mostrei agora há pouco. Tem o league no corner dela. Olha esse desgaste aqui, mano. Gente, o preço de uma karambit fade hoje Factory New gira em torno aí de $2.400. Quando você fala de karambit fade Factory New com 100% de fade, esse valor pode inclusive mais que dobrar. Essa, com corner perfeito, o Love_CS fez um post aqui, né, falando sobre a compra. E que faca sensacional, mano. É louco, mano. Eu dei um ligue nisso. É fantástica. Em 2021, esse streamer alemão, o Dear Apache, ele fez um tweet dizendo que um viewer dele havia dropado essa faca. No tweet aqui, ele marcou o Zippo, que é um colecionador dinamarquês ultra mega respeitado na comunidade e que costuma aí intermediar negociações. Eu cheguei a perguntar pro Lovin quanto que ele pagou por isso, né? Ou melhor, qual o preço dessa raridade? Ele não me respondeu publicamente. Na real, ele não respondeu publicamente ninguém. Ele não falou sobre preço ao público. Mas no meu privado, ele me chamou e disse o seguinte: "Hi bro, I'm not selling for now, but I paid $15,000. $15,000. Convertendo para reais, 80 mil, mano. E sendo bem sincero, eu pagaria esse preço por essa skin. Vocês vão até comentar, pô, dog, mas a faca Stat Track, você sempre não diz que faca Stat Track não é tão boa? Galera, isso não se aplica a uma karambit fade. Isso se aplica, talvez, a uma safira, a uma rubi, uma emerald até. Nesse caso, dessa faca, nessas condições, não influencia em nada. E aí, qual que é o questionamento que eu tenho pra trazer? É a faca mais cara do mundo, é a faca mais exclusiva do mundo, porque ela foi lançada na primeira caixa do CS lá em 2013 até aqui, com esse pattern. Sim, que foram dropadas. Pra vocês terem noção, a Karambit Blue Jam com o melhor pattern, aquela que é a única factory que custa mais de $1 milhão, ela foi lançada na mesma caixa, só que no mundo, 9 já foram desempacotadas. Só uma factory new? Só uma factory new. Mas vocês entendem que essa única factory new, ela tem um float 0.04. No caso do aquecimento de aço, o corner não importa tanto, de fato, porque é como se a faca em si já fosse a skin, não uma pintura por cima. O drop dessa Karambit nesse float é como se fosse o drop da Karambit Blue Jam com um float 0.00. Coisa que eu, particularmente, acho que nunca vai acontecer. Ah, dog, mas e uma Karambit Crimson Web Factory New Stat Track ou só Factory New, que já é muito rara, com o melhor pattern, ou seja, o máximo de centros de teias bem posicionados ali no playside? Pessoal, ó, o melhor pattern de uma Karambit Crimson Web é o pattern 10. Essa Karambit também foi lançada na mesma caixa que a Karambit Fade e a Karambit Aquecimento de Aço. 7 foram dropadas no mundo, nenhuma Factory New. A melhor, uma Minimal Wear com float 0.134. Mas dê um ligue nesse corner. Se é que dá pra chamar isso de corner. Porque você é louco. Muito feio. Eu já tive uma Karambit Fade com corner razoável, com porcentagem de fade alta, era 99%. Vasculhando aqui, a outra Karambit que eu achei com corner muito bom e 100% de fade é essa 0.007 sem ser Stat Track, que pode parecer besteira. Eu sei que vocês vão achar isso, vão dizer inclusive que em game é imperceptível, não é. Mas enfim, é outra Karambit que deve custar pelo menos aí seus 10 cadol. E o dono não me aceita nem ferrando na Steam. Inclusive, ele já me bloqueou hoje tanta solicitação que eu mandei. Por nada. Por outra faca dele que eu quero. Acontece. Mas é isso, manos. Comentem aí quem já conhecia essa faca e quem não conhecia. Eu acho que, todo respeito, ninguém saber dessa informação. Lembrando que aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias, 2 vídeos novos. Então se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias às 14 e 19 horas para não perder nenhum vídeo. Tamo junto, rapaziada. Valeu. Eu ri, eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou. Ofa. Quando eu deito na minha cama, vem você na mente. Quando eu deito na minha cama, eu penso na gente. Sonho, sonho.